ondas se abrir pra mim de verdade. Meu Deus, se eu for sem ao certo, eu sou moradora dessa ilha. Todos vivem pela ilha, tudo tem no céu. Desempenhar essa tal missão, não sei calar meu coração, porque sou assim. Essa luz que do nada de mim me invade. Será que eu vou? Meu Deus, e parece que a luz é uma comida fome. Onde eu vou? Vou atravessar para além do mar, horizonte me pede pra...